estamos ligando pra vovó. Lá na França. Apartamento Rose Rouen, s'il vous plaît. Oui. Ne quittez pas. Ok. Ele falou. Eu não entendi. É. Eu pensei que ele falou, não entendi. Não. Ele falou. Só um minuto. Um minuto. Vai desligar aí. How about a trip? For your leisure, please cover up. Mãe? Oi, mãe. Oi, mãe. Tudo bom? Oi, Ju. Tá dormindo? Tudo bem? Tudo, e você? Tudo bom, já são 9h10 aqui. Pois é, nós estamos...